Essa quinta-feira foi oficialmente o último dia de Bruno Bueno Como comandante da 12ª Companhia Independente de Palmas O capitão deixa o comando após uma reestruturação na região do 3º Batalhão de Polícia de Pato Branco o oficial revela com qual sentimento encerra seu ciclo Mas A gente está retornando para a sede do 3º Batalhão Depois de três anos aqui à frente do comando da Companhia de Palmas Com certeza foi muito gratificante, né? um desafio que nos rendeu um aprendizado enorme, é, não só isso, mas também bons vínculos aqui de amigos e membros da comunidade com quem tivemos o privilégio de trabalhar. E voltamos agora, né, para a origem. Vou retornar inclusive para uma função pela qual eu já passei, que é a seção de logística e patrimônio, né? É outro desafio novamente aí para a gente trabalhar. É, ficamos um pouco tristes, né, porque vamos se afastar de muita gente boa com quem criamos boas amizades. Mas faz parte de um processo natural da nossa carreira e vamos em frente. Ele pontuou algumas conquistas da companhia durante seu período de comandante. Sim, nós tivemos muitos trabalhos que tiveram bons resultados, né? Parceria com o AB, parceria com a prefeitura, né? A parceria com a comunidade, a meu ver, foi muito importante aí conseguir criar essa aproximação, né, do meu comando com a comunidade de Palmas e demais municípios que fazem parte da nossa área e algumas conquistas também no que se refere à estrutura policial militar, né? Com certeza a maior delas que não foi é, um mérito meu, né? Mas sim de toda a comunidade e também da instituição é a elevação da condição da nossa companhia uma vez que era vinculada passa agora a ser companhia independente e isso favorece com que a gente adquira uma estrutura maior um efetivo maior né enfim mais condições de atender às demandas da nossa região aqui de Palmas décima segunda companhia independente de Palmas terá um major sob seu comando até que este oficial seja nomeado capitão de Pauli será o comandante neste período uma grande responsabilidade nós foi conversado ali com o comandante do terceiro batalhão né é, ele nos incumbiu dessa missão de assumir aqui Palmas e todas as cidades de responsabilidade da, da 12ª Companhia Independente. Estamos vindo aqui é, é, com muita é, é, alegria né? é, de, de assumir essa função. Né? Vamos fazer um bom serviço junto à comunidade de, de Palmas e outras regiões, também com o efetivo de Palmas, né? nossos policiais aí sempre empenhados na... Na segurança pública e a nossa intenção é realizar um, um bom trabalho. Tenente de Paula já foi indicado pelo comando para a função de capitão. Aguarda somente a assinatura do governador para a promoção. Ele assume a companhia de Palmas no momento em que ela se torna independente, o que de acordo com ele não preocupa. Assume tranquilo. É tranquilo, né? Os municípios que já eram de responsabilidade do, da segunda companhia de, de Palmas e já são Ficarão os mesmos, né? Então a gente assume aí com uma responsabilidade de, de, de executar um bom serviço, né? Então a comunidade é, de Palmas, de Mangueirinha, Coronel Domingos Soares e Cleveland, Mariópolis, pode contar conosco, né? Estamos sempre abertos à conversa, né? Quem da sociedade civil, pessoas de bem, pode contar conosco. O trabalho agora está focado na desvinculação da Companhia de Palmas do terceiro BPM. Para todas as tratativas para essa desvinculação é que ocorra de fato, então são muitos desdobramentos que precisam acontecer para que realmente Palmas fique independente de Pato Branco, né? principalmente na questão estrutural, né? temos que criar aqui é, novas seções, novas estruturas, enfim, para que não haja mais esse tipo de dependência.